Eu tenho uma coleção de sentimentos, apenas duas mãos pra meu mundo. Meu dia passa inteiro no segundo, mas nada falta voz dos pensamentos. Eu tenho uma coleção de sentimentos, apenas duas mãos pra meu mundo. Meu dia passa inteiro no segundo, mas nada falta voz dos pensamentos. Nem frontal e nem foi batizado Torresmo, ele cantou no disco, o disco chama Folhuda, é esse aqui, ó, esse objeto vintage, que é um CD, pessoal que nasceu aí na década de 90, não sei se tem uns aqui, Sofia Chablau, é mais que milênio, né, eu não sei como é que chama, depois de milênio eu acompanhei. Que negócio que eu vi, carro? Negócio que é, carro, é um CD player. De hoje em dia se chama carro. Mas enfim, tá aí também para quem é vintage, curte assim, essas mídias alternativas e todas as plataformas, etc e tal. E é um disco só de poemas musicados, assim, de canções que foram feitas a partir de poemas que foram publicados, né? E esse agora é um poema dos parceiros muito chiques, todos eles, de Paulo Leminski. Um poema que se chama Máquinas Líquidas. Leio um
Assim, com a poesia dele, e se não me engano foi possivelmente aplicado pelo autor da próxima canção. Foi até bom esse erro do setlist aqui, porque deu uma narrativinha. O Renato Negrão é um poeta de Minas, de Belo Horizonte, é um amigo meu de muitos anos já. Eu conheci ele no Festival de Inverno do Rio Preto, na época Oficinas Mil, lá no Festival da FMG, e ele dava aula de oficina de poesia e tudo, performance. E eu era uma jovem adolescente engajada aí nas artes. E ele, enfim, ele é um cara também bastante ligado no Leminski. E, enfim, esse poema que a gente vai fazer agora é um poema que se chama Felino, que na verdade eu devia contar o título porque é um spoiler do poema, mas enfim, tudo bem. E é do livro dele, do Negrão, que se chama Vicente Viciado, Renato Negrão. Gosta de mulher,
seguindo um pouco aí na tortuosidade, poeta também, que esse, na verdade, eu já ouvia dele há muitos anos, mas que tenho contato com a poesia dele um pouco mais tarde, o Murilo Mendes. Ele era meu tio-avô e eu não o conheci. Quando eu nasci, ele já tinha partido. Mas, enfim, sempre os livros ali, né, na família e tal, o pessoal falava dele. E esse poema que a gente vai fazer se chama 8 horas. É a hora do vulcão, é a hora da mazurca, é a hora da piscina. Cidade, ele vive aqui em São Paulo, é o Fabrício Corsaletti, e ele é um amigo recente que foi me apresentado pela Angélica, e ele é muito figura, muito assim, tipo, ele a princípio ele parece um cara certinho, mas ele é alucinado, e ele, vocês vão sacar pelo, ele é muito dramático assim, drama queen total, vocês vão sacar pela canção. O açúcar
calor, som. Poeta maravilhosa, São João do Meriti, Rio de Janeiro.
Duque de Caxias. E esse é um poema gráfico, assim. Ele tem o formato de uma vela. Tem essa coisa de adicionando as palavras. E ele na página. Um disco, a gente procurou fazer o encarte como os poemas foram publicados. Então, a gente seguiu a diagramação e a disposição gráfica dos poemas na página, de acordo também do encarte, está assim. E o que, que tem agora? Só o sol. Ah, é. Então, esse também é um outro poema que tem, assim, uma pegada gráfica, que nunca... Mesmo os críticos literários, olha que um poema tem uma pegada gráfica. É um poema do Arnaldo Antunes, também desse último livro dele. E ele é um poema todo espaçadão, ele é só uma frase bem curtinha. Essas são vinhetas que tem no disco, assim como a do Murilo Mendes também, são músicas bem curtas e que são uma espécie de uma cena, assim, uma tomada de câmera que acontece no disco. E essa música também, ela tem duas páginas, assim, nesse poema do Arnaldo. Vem as, o poema é: só o sol não vê o céu que o dissolve. Não sei, só sei cantando, mas... Cidade do Salvador. É uma música que eu sou muito fã dela. E Torquato tem a ver com esse show. Música.
Essa música é a música que deu o título ao meu penúltimo disco. Também conhecido como segundo disco, é o Wall. E esse poema é, na verdade, um fragmento de um texto do Galáxias, do Haroldo de Campos, em que ele diz sobre a igreja do Wall, que fica em Sabará, uma igreja barroca. E essa igreja tem influência da arte chinesa. Então você chega lá, os anjos têm olhos puxados, e tem paisões, é uma paisagem um pouco psicodélica. E o Haroldo fez esse fluxo de pensamento em torno desse local, região metropolitana de Belo Horizonte, Sabará. E aí tem um finalzinho, queria pedir para vocês cantarem o coro que, os painéis de Macau. Bonito, todo.
mas falando em Macau, vamos fazer uma música do Jardim Macalé aqui, que também não é um disco, grandíssimo, meu herói, nosso herói, maravilhoso. A última vez que eu vi o show dele foi aqui nesse palco, Besta Fera, sensacional. Quem ainda não ouviu esse disco, o disco que ele lançou esse ano, espetacular. E essa música é uma música que chama Luz, que é uma parceria dele com Augusto de Campos. Augusto de Campos, que traduziu Ezra Pound, que traduziu Confúcio. E essa música está no disco dele com a Nara Vasconcelos, que é muito bonito. Luz. Vamos continuar com a música estranha. E agora Rodrigo Campos, Kiko Dinucci, Romulo Frois, enfim, fez música com muita gente, mas quase sempre dessa maneira, recebendo os textos e musicando. E é inacreditável porque não parece, né? Parece que a coisa surgiu junto,
enfim, são canções. Imagina receber um poema do Ari Salomão, assim, Vapor Barato, fazer, tirar dele aquela música, né? Ele faz isso de maneira magistral, e por isso a gente presta essa homenagem a ele neste show. E agora vai uma parceria dele com o Torquato Neto. Dente no dente. Esse é um poema também da Angélica Freitas, que também está no útero, é do tamanho de um punho. O poema que se chama Mulher de Pressa. Lula livre, Lula livre.
Oswald. Eu e o Oswald, a gente tem uma intimidade, assim, que eu morei 6 anos ali no, em frente ao Cemitério da Consolação. Então a gente era vizinho e, enfim, eu tenho muitas ideias com ele. Sei que ele curte essas canções. Essa é também do Pau Brasil e, enfim, é uma cena no centro de São Paulo. É, o livro é dividido em sessões, essa é a sessão Postes da Light, que se passa ali no centro aqui da cidade. E é uma cena que imagino que ele fala do viaduto de ferro. Eu acho que deve ser o viaduto de Santa Efigênia ali, em Angabaú. Câmera agora.
E, enfim, vamos fazer então aqui uma saideirinha. Agradeço a vocês por terem vindo aqui essa noite. E essa música é uma música inédita, uma música bem sapatão. A Angélica, bom, eu sou casada com a Angélica, né? E ela estava lendo as Sagradas Escrituras de Safo em casa, e enfim, estava lá fazendo suas orações e sublinhou alguns trechos, né? Já são fragmentos, então fragmentos fragmentados. E aí ela me mostrou algumas partes dessa que ela tinha curtido, e a gente fez juntas essa canção, que é uma canção de conversão, na verdade, é uma conversão sapatão. Amiga sincera.
vários. São dois poemas, na verdade, bem curtos, que eu juntei em uma canção só. Tem a ver o coro, hein? Oh,
Obrigada, gente. Suei a camisa hoje.